Olha, galerinha, a gente vê esse filhote de gato, tamanho de nada, mas não imagina o que é que ele é capaz de fazer, ó. Olha onde ele tá tentando subir. Esse pretinho com branco é uma fêmea e esse outro é o macho. Olha onde ele tá, olha onde ele tá. Artista não, viu?